Pessoal, mais uma vez aqui para mostrar um recurso simples. Muita gente fica na dúvida, vê os nossos trabalhos aqui e nos pergunta: vamos falar hoje de espiga. Espiga, a gente faz muito banqueta e cadeira aqui na oficina, e às vezes as pessoas perguntam se a gente tem um maquinário mais apropriado, furadeira horizontal, respigadeira, essas coisas. E a gente não tem nada disso. A gente trabalha aqui com serra circular e furadeira de bancada para fazer nossos trabalhos. Mas hoje eu vou falar especificamente da espiga, a espiga feita na serra circular, né? Tô com uma aqui já pronta. Tem muita gente que reluta, né? Que acha que é muito perigoso. É realmente perigoso fazer a espiga na serra circular, mas que com atenção e com a maneira, mais correta dá para trabalhar sem ter maiores problemas. Estou aqui com a nossa serra aqui, uma espiguinha já pronta aqui. Aí eu vou estar mostrando para vocês a forma que a gente faz. Não estou aqui para falar que é o certo ou que é o errado. Muita gente critica, mas muita gente usa desse recurso. E muita gente tem dúvida de como que é feito. Então a gente está aqui para mostrar a nossa maneira que a gente faz aqui. Eu vou mostrar depois umas cadeiras que estão sendo montadas. Dá para fazer trabalho muito bem feito com essas ferramentas aqui, simplesinho. Tanto a furadeira de bancada, que vai ser assunto para um outro vídeo, quanto aqui para a serra. Dá para fazer as espigas e a furação com essas ferramentas básicas, que quase todo mundo vai ter na oficina, certo, gente? Então eu estou aqui com uma travessa de um banquinho, de uma banqueta, que a gente vai montar umas banquetas aqui. Estou com uma travessa aqui, tem até um pouco de rebarba, né? Tá ali, duas travessas. Tá aqui o pé da banqueta, uma banqueta para bistrô, mais alta, né? Com ângulo, ainda. Eu prefiro mostrar ainda com ângulo. Tá vendo, pessoal? Ela tem um ângulo de 5 graus de abertura. Eu decidi fazer com ela. Como diz, para aumentar um pouquinho o grau de dificuldade, para mostrar para o pessoal aí que dá para ser feito tudo na serrinha circular. Vou deixar o pé aqui. Primeiro eu vou explicar como que a gente corta esse ângulo, certo? Porque para fazer a espiga e para fazer ficar um serviço bacana, a peça já tem que ser cortada em ângulo. Vocês podem ver que aqui é 5 graus. Como que é cortado? Eu não vou aprofundar muito nesse assunto, para não render muito, ficar muito grande aqui. Como que é cortado esse ângulo? Eu faço aqui para. Eu acho mais fácil eu gabarito todas as peças no mesmo tamanho, que já tem algumas prontas aqui. Gabarito todas no mesmo tamanho e depois eu vou trazer aqui no goniômetro. Esse é um goniômetro bom, original dessa máquina que não presta. Tem que ser um goniômetro de boa qualidade. Eu vou trazer aqui, eu faço a regulagem com o batente da serra para definir o padrão de todas as peças. E no goniômetro eu faço o corte. Certo, pessoal? Virar a peça, faço o corte. Aí que a gente chega naquele ângulo que vai fazer toda a diferença no final do trabalho. Certo, pessoal? Mas isso aí é um assunto assim, que eu estou só mostrando como é feito, não vou me aprofundar nisso daí. Isso aí todo mundo sabe como que faz. Então aqui, essa é a nossa peça. Bom, então vamos lá. Eu estou com esse pé de banqueta aqui, devidamente furado em ângulo também, que a gente faz na nossa furadeira de bancada. Se gerar dúvida mais para frente, a gente vai estar explicando como que a gente faz esse processo também. Tá aqui a travessa, essa aqui é a travessa de cima, que vai ser colocado aqui, e aqui a travessa de baixo, que vai ser colocado aqui. Vocês podem reparar que é em ângulo. Ah, mas como que você tem feito essa espiga? Então vamos lá. Como que a gente faz aqui na oficina? Primeira coisa, medição de profundidade. Eu pego, uso ferramentas simples, viu, pessoal? Aqui, ó, esquadro combinado. Vim aqui, ó, esquadro desceu lá dentro do buraco. O que que eu faço? Travamento do esquadro. Pronto. Vem aqui na nossa pecinha. Isso aqui é a peça piloto, viu, pessoal? Ó, vem aqui na nossa pecinha e vou riscar ela aqui, ó. Certo? Ah, mas para que você está riscando? Você vai fazer isso em todos? Não, isso é uma peça piloto. Vou trazer aqui na nossa serra. Vou fazer regular de altura.
onde a gente vai fazer espiga na serra aqui. Ó, dá uma rodadinha aqui para ver se o dente do disco não vai comer além do necessário lá. Pronto. A altura da serra tá regulada. Beleza. E aí, como que faz? Como que dá seguimento nesse serviço aí? Nós vamos aqui. Eu nem faço esse processo, mas eu vou explicar para quem tiver dúvida já ir matando a dúvida. Ó, eu vou trazer aqui, vou virar aqui para ficar melhor. Vou medir aqui, ó. Nossa furação tá pronta. É uma furação de 15 milímetros, viu, pessoal? Mas eu vou mostrar aqui para de maneira que fique fácil para todo mundo fazer. Então isso aqui, a altura que é o buraco, né? Profundidade do buraco é onde a espiga vai descer. Eu trago aqui a nossa pecinha aqui e aí você vem cá e risca aqui. Eu já nem utilizo, eu só de colocar na serra ali eu já faço essa regulagem. Eu vou mostrar essa regulagem e vou mostrar como que faz de outra forma também, fazendo por você vai desbastando e regulando até chegar onde você precisa. Certo, pessoal? Vou marcar aqui novamente que a marcação ficou do lado contrário. Marcaçãozinho aqui. Você vai vir aqui na serra aqui, você já tem a altura do corte, né? Vai vir aqui na serra e vai regular o batente da serra aqui. Você posiciona o dente da serra aqui. Bem, lendo o risco quando você vai cortar. Então tá aí. A serra vai comer isso daí. Certo? Pronto. Mesmo assim, pessoal, eu vou passar essa peça aqui, ela é uma peça piloto. Eu sempre faço uma peça sobrando. Certo? Por exemplo, eu vou fazer seis banquetas. Então eu tenho que cortar 24 travessas dessa aqui. Então eu já corto 25, tanto dessa aqui quanto da outra. Por quê? Porque a primeira peça ela é a peça piloto, é onde você vai. Se você errar, você é a peça de ajuste. Ok, pessoal? Então tá aqui, tá regulado. Pessoal, o ângulo, tá vendo? Ela foi cortada em ângulo. Você vai passar ela aqui em ângulo, ela vai deslizar pela máquina e a máquina vai cortar ela em ângulo. Certo? Ó, é perigoso. Existe gabaritos para isso, caseiros, eu acho que até para vender na internet. Eu não utilizo, mas é perigoso. Tem que ter muita atenção, pessoal. Não estou aqui incentivando ninguém a meter a mão aqui e machucar. Mas eu estou ensinando como que é feito. Inclusive, eu incentivo a pessoa a estar fazendo o gabarito para trabalhar com isso daqui. Certo? Mas então vamos lá. Vamos fazer a primeira passada e a gente vai testar, como é uma peça piloto, a gente vai testar lá no buraco, né, onde essa peça vai, para a gente poder fazer o restante e ficar tudo padronizado. Certinho? O que acontece? A peça vai passar por aqui e vai sair a nossa espiga pronta. Provavelmente sobra uma rebarbazinha aqui que sai até com a mão. Ou muitas das vezes acontece de eu passar até duas vezes na serra para tirar a rebarba de uma vez. Certinho, pessoal? Então vamos lá. Vou colocar aqui meu óculos. Vamos fazer a primeira passada aqui para a gente testar se vai dar certinho, ok? Como eu falei, pessoal, ó, essa aqui deu uma rebarba, mas muito fina, a gente tira ela até com a mão. Ó, tirou fora. Isso aqui vai ficar pra dentro lá, não tem problema. O ideal, eu costumo passar duas vezes pra ficar zero de rebarba. Então vamos lá fazer o teste aqui se ela encaixou. Ela encaixou, pessoal, inclusive até um pouquinho folgado, mas como eu expliquei antes. Isso é uma peça piloto. Então ela está aqui para fazer teste. Essa rebarba aqui a gente pode tirar na serra ou pode tirar do jeito que eu estou fazendo aqui. Vamos testar aqui novamente para ver se a gente vai dar um passo na serra ali para ajustar um pouco mais aqui. Aí, pessoal, ó.
pouquinho folgado, e até é o ideal, né, para penetração da cola depois, ficar, não pode ficar 100% justo. Certo, pessoal? Eu vou aumentar um décimo de milímetro aqui para a gente fazer novamente um teste. Vamos lá. A gente vai fazer o teste do outro lado agora. Novamente, o rebarbo. Agora ficou bem mais justo, ficou bem legal agora. Repare, pessoal, aqui ó. Repare nessa junção aqui. Fica um trabalho de qualidade, mesmo com ferramentas que não são as específicas para isso. Fica um trabalho de qualidade. Como é uma travessa em ângulo, é necessário tirar um pouco na ponta dela aqui, para que ela faça o encaixe até no final lá e fique perfeito. Pode reparar, aí a gente faz simplicidade. Com uma faca, um canivete, você consegue fazer isso daqui. Olha aí, pessoal. Resultado do nosso trabalho feito na serra circular aqui, certo? Muito bom. Para uma máquina que não é uma respingadeira, você consegue um trabalho bacana, entendeu? Então dá para fazer. Se tiver, pessoal, às vezes me questiona, dá para fazer um trabalho muito bom com essa máquina aqui, certo? Mas cuidado, pessoal. Isso aqui é perigoso. Tem que ter muita atenção na hora de montar, de cortar essas peças aqui. É uma máquina perigosa. Eu tenho aqui um pé de cadeira, certo? Eu tenho aqui um pé de cadeira, que a gente está montando algumas aqui. Depois eu vou mostrar para vocês já o andamento ali e a qualidade do serviço. Pé de cadeira aqui então, já tá furado aqui é onde vai o encosto da cadeira. Certinho, pessoal? Essa peça aqui, você está demonstrando com ela, duas maneiras que eu faço essa espiga aqui para encaixar aqui, tá vendo? Já é uma espiga bem maior. A peça também em si é uma peça mais larga. Eu vou mostrar duas maneiras, porque dependendo do tamanho da peça, você não vai conseguir fazer esse serviço do jeito que eu mostrei aqui. Certo, pessoal? Então, o processo aqui continua sendo o mesmo. Primeiro, você mede a profundidade do buraco. Eu costumo medir, deixar 1 milímetro de folga, a menos. Mais ou menos 1 milímetro para a peça descer tranquilo lá. Certo, pessoal? Mas isso você pode descontar na hora de regular a serra. Então fizemos a medição aqui, nossa peça para cá, vamos transferir essa medição aqui para essa peça aqui. Lembrando, pessoal, isso aqui é uma peça de descarte que eu vou utilizar ela somente para fazer essa demonstração aqui. A gente risca aqui a profundidade, abre nossa serra para lá, traz até aqui novamente. Dá uma rodadinha no disco aqui. Vocês podem reparar que eu estou deixando o disco um pouquinho abaixo do risco, que é aquele milímetro lá para ficar de folga, pessoal. Tranquilo? Aí a gente pega novamente aqui. O processo é basicamente aquele mesmo lá. A gente pega novamente. Aí a gente vai trazer aqui. Nesse caso aqui, pessoal, eu quero deixar ressalto dos dois lados para o acabamento do encosto da cadeira ficar bonitinho, bacana. Certo? Então, o que acontece? Eu quero deixar ressalto aqui, ó. Isso é muito importante na qualidade do serviço. Demonstra que o marceneiro preocupa com o acabamento. Você deixando o ressalto na espiga dos dois lados aqui,
Você vai tampar possíveis imperfeições na furação, certo? E fica um acabamento que depois a gente vai, mais no final do vídeo, eu vou mostrar para vocês ali as cadeiras que a gente está montando. Já uma cadeira pronta. Mostrar para vocês o resultado. Que com um maquináriozinho simples dá para fazer um serviço bacana. Então, beleza. Procure centralizar a peça aqui e você faz essa marcação. Você pode fazer isso aqui também por tentativa e erro, que é desbastando um pouquinho de cada lado até chegar no encaixe da peça. Fez a marcação aqui, né, com uma lapiseira de preferência, porque a ponta é mais precisa, mais fina. Aí nós vamos passar aqui a largura da peça aqui. Vamos trabalhar aqui com o nosso batente. Mesmo processo que eu mostrei anterior. Vem aqui e regula a máquina através do risco. Lembrando que façam a peça piloto. É a peça de tentativa e erro. Então, certo, a máquina está regulada. Vamos para a peça piloto, então. Vamos fazer um barulhinho. Podem reparar que ela cortou um pouco menos, né, do risco, que é aquele milímetro que eu quero deixar de folga. E nessa peça específica, eu quero deixar esse ressalto dos dois lados. Simples demais. Certo, pessoal? Aqui nós já vamos começar o teste aqui. A gente já tirou de um lado. A gente já viu que ele diminuiu de tamanho, mas não entra aqui ainda, não espiga. Certo? Então, o que nós vamos fazer? Vamos virar essa peça e simplesmente passar ela virada. Aqui, ó. Nós cortamos aqui. Ok, pessoal? O processo é o seguinte: virou, vamos cortar do outro lado. Isso aqui rende muito serviço depois da máquina regulada. Isso aqui, você faz muitas peças dessa aqui dentro de pouco prazo. Com os devidos cuidados, é claro. Por falar em cuidado, na hora de passar essa peça aqui, a mão nunca deve ultrapassar o batente da serra para baixo. Preferência trabalhar dessa forma aqui, ó. Existe um gabarito que protege. Eu não uso, mas existe, certo? Então, preferência essa mão ou essa mão aqui. Se você vai com essa mão primeiro, o seu dedo deve ficar aqui, ó. Nunca ultrapasse essa parte para baixo. O guia da serra é que vai defender a sua mão. Então vamos lá, pessoal, passar do outro lado para a gente ver se vai funcionar, certo? Nós temos agora então um rebaixo dos dois lados. Vamos ver se vai dar certo então. Olha aí, ele já desce aqui tranquilamente. Certo, pessoal? Daqui a pouquinho eu vou explicar como que eu faço esse arredondamento aqui. Desse lado está praticamente arredondado, porque eu faço na tupia. Mas especificamente essa peça, é um encosto de cadeira, ela vai furações aqui para descer o reguado aqui. Então aqui eu não arredondo. Então aqui já foi arredondado, está basicamente pronto, é só um detalhezinho que já fica pronto. E aqui daqui a pouco eu vou explicar, simples demais, do jeito que a gente faz. Certo? Vou explicar agora uma outra forma de fazer essa espiga nessa máquina aqui. Ok, pessoal? Vou explicar agora de uma outra forma, porque aí as pessoas me perguntam: Carlos, e quando eu tiver que fazer uma espiga numa peça grande, maior? Às vezes o cara vai fazer uma porteira, 2 metros de tamanho, e ele precisa fazer essa espiga aqui numa régua comprida. Como que eu faço isso? Eu não vou conseguir pôr uma régua de 2 metros de altura em pé na serra. Então, pessoal, dá para fazer na serra a mesma coisa. Duas maneiras. Eu vou mostrar com o goniômetro, mas se for uma peça grande, como eu mencionei antes, a gente usa o carrinho da máquina. Certo?
A gente vai usar o carrinho da esquadrejadeira. Como é uma peça pequena, eu não vou fazer demonstração com o carrinho, mas vou demonstrar com o goniômetro. A peça grande, o carrinho vira o goniômetro para carregar a peça grande. E dá para fazer a regulagem aqui na máquina é a mesma. Certo, pessoal? Então vamos lá. Goniômetro nosso, ele estava a 5 graus. Vamos zerar ele, né? Zerar ele. Tá zerado aqui. Ok. Vamos fazer regulagem da serra. A regulagem agora é totalmente diferente, viu, pessoal? Regulagem para que esse trabalho aqui fique igual, tá aqui da outra forma de fazer, é diferente regulagem. Então, vou batente para lá. Ah, mas como eu vou fazer essa regulagem? Duas maneiras. Você pode vir aqui riscar a peça. Você pode vir aqui riscar a peça daquela mesma forma. Você faz esse risco. Você vem aqui e transfere ele, essa marcação aqui para o dente da serra aqui. Eu acho que não vai focar muito no risco aí, porque ficou um pouco apagada a cor da madeira aqui. Tá vendo? Você vai abaixar essa serra até pegar o risco lá. Ó, vou apontar com a lapiseira aqui. Ó, o risco tá aqui, tá vendo, pessoal? Essa é uma das maneiras de fazer. Tá vendo? A serra vai passar só um pouquinho para fora aqui, ó, para fazer o rebaixo, certo? E a outra forma é o seguinte, que eu uso e recomendo. Faça a marcação do jeito que a gente fez para trabalhar aqui numa peça piloto. Pode ser uma peça menor. Faça esse trabalho, faça ela encaixar como a gente fez aqui primeiro, ó. Certo. Maneira mais fácil de você regular a sua máquina. O que é que você vai fazer agora? Você vai regular a sua máquina através dessa peça. Vai encaixar ela aqui no tampo da serra, na mesa da serra, e vai abaixar o seu disco até onde você precisa. Ó. Vocês podem ver que a máquina, que a marcação está passando, ó. Certo? Então, ó, aqui vai comer pouquinho. Isso aí vai depender da largura da peça que você vai fazer. Primeira regulagem, então, a altura da serra para fazer o rebaixo. Pronto. Mas a gente vai fazer uma peça piloto, como sempre. Vai cortar e testar até achar o ideal, porque o encaixe deve ficar sempre justo, não em excesso, mas justo. Certo? Regulagem do tanto que eu vou cortar. Profundidade também agora é diferente. Ó, vim aqui, parei. Essa é a primeira forma que eu uso. Parei aqui com a peça piloto. Eu trago o batente da máquina e encosto aqui. Travou. Pronto. O batente é que vai delimitar a profundidade aqui, certo? A outra forma, mais difícil do meu ponto de vista. Você vem aqui e mede a profundidade que você precisa. 2,2 centímetros. E aí você vai ter que medir no disco aqui. Porque você não pode levar pelo batente, não, que vai dar errado. Você vai medir aqui os 2,2 aqui no disco. Aqui já está regulado, como vocês podem ver aqui. Batente do esquadro encostado no disco e encostado na guia da serra. Certo? É a maneira mais difícil, mas dá para fazer. Eu prefiro fazer da maneira que eu demonstrei antes. Pessoal, essa peça aqui não está esquadrejada. Vocês podem ver que ela está fora do esquadro, mas como é só para a gente testar aqui, eu vou demonstrar com ela assim mesmo. Como que a gente começa fazendo o corte, né? Dessa forma? Não recomendo a pessoa encostar e fazer a primeira passada já direto aqui. A gente começa aqui, ó, a conta do disco. E a gente vai aos poucos comendo aqui até encostar no batente, certo? E aqui ainda nos dá uma outra possibilidade. Você fazer um corte de cá e outro corte de cá e testar lá na peça antes de você fazer o corte até no final. Nós vamos fazer o passo a passo dessa forma para que você não perca nenhuma peça aí no seu dia a dia. Certo? Então vamos lá.
podem ver que a gente fez o rebarque dos dois lados. Vamos testar para ver se vai ficar folgado no nosso encaixe ou se vai ficar bacana. Ó, um teste. Ficou folgado, pessoal. E isso acontece mesmo a gente medindo, pode acontecer. Então, a serra comeu muito dos dois lados. Vamos agora pela tentativa e erro. Vamos abaixar um pouquinho aqui. Pra gente ver se a gente vai chegar onde a gente precisa. É, agora eu já vou fazer até o final, tá, pessoal? Fazendo a espiga. Aí, daqui a pouco eu vou encaixar isso daqui, vou demonstrar para vocês como encaixar isso aqui, para ele encaixar 100%. Certo? Então, pessoal, lembrando que se a pessoa vai fazer, se vocês forem fazer dessa forma, comece sempre pela ponta, fazendo as passadas, deixando o disco comer, de preferência, a largura do disco de cada vez, 2 milímetros, 3 milímetros, e no final você pode dar o acabamento. Com a mão bem firme aqui, você pode fazer esse movimento aqui. Ó. E voltando o goniômetro ou andando com ele pra lá. E pra fazer o acabamento, pra fazer a limpeza, pra você não gastar de passar formão e outras coisas aqui pra dar o acabamento. Certo, pessoal? Vamos passar pro lado de lá. Vou demonstrar pra vocês no meio termo aí as nossos encostos de cadeira já pronto. Né, feito tudo dessa forma aqui, mostrando para vocês a qualidade, fica o serviço, que fica bacana. E vou finalizar encaixando essa peça aqui, para ver que dá um pouquinho de trabalho, mas se é possível fazer tudo manualmente. Certinho, pessoal? Então, para arrematar nosso vídeo de hoje, desse lado aqui já está pronto. Ó, encaixou. Vamos fazer aqui então, finalizar a nossa espiga, certo? Ferramentas simples, manuais, sem grande investimento, mas que pode produzir um trabalho bacana, com calma, com empenho, que é o principal, certo? Uma grosa, certo? Uma ceguetinha, simples, com a lâmina boa. Todo mundo tem na oficina, acredito eu. Uma faquinha. Pra facilitar. Dá pra fazer até só na grosa se quiser. Mas eu gosto de dar um cortezinho aqui com a cegueta. Pra ficar um serviço mais... mais bonitinho. Certo, pessoal? Primeiro passo. A gente mede aqui pra ver o que, que tem que ser feito. Já vi que aqui eu tenho que arredondar um pouco mais pra ele ficar aquele encaixe perfeito. Ainda mais que é na parte de cima da cadeira. Onde todo mundo vai ver, o seu cliente, quando você entregar as suas cadeiras, onde o cliente mais vai ver na sua cadeira? Nas costas da cadeira, onde ele pega na cadeira e tal. É onde você tem que empenhar, mostrando a qualidade do seu trabalho aí, não deixando nenhuma falha, certo? Então eu já vi que eu tenho que melhorar esse arredondamento aqui, nessa parte, primeiro passo. Então, você pode usar, ou a faca, eu faço na faca, mas você pega a sua serrinha aí, só muito pouquinho, viu, pessoal? Porque aqui já a nossa tupizinha com a nossa fresa já deixou 70% do serviço pronto. Então, só um sinalzinho.
Você vai vir aqui e vai melhorar esse arredondamento. Pessoal. Já ficou o arredondamento bacana. A gente mede aqui. Vocês podem reparar que ele já cobre o furo redondinho, não fica nenhuma fresta. Fica bacana, certo? Agora a gente vai virar, fazer o corte do outro lado aqui. Faço um adianto aqui com a faca, porque tirar tudo na grossa é meio demorado. Muito cuidado, pessoal. Deixa a mão longe da onde a faca possa pegar. De novo a nossa grossa. Tem que ser sempre testando. Ele já vai. Aí, pessoal, feito o encaixe. Olha só. E aqui a gente não colocou sargento, não colocou nada. Quando a gente for fazer a colagem, isso aqui vai ser prensado e ainda melhora bastante esse acabamento, certo? Então tá aí, com ferramenta simples, você consegue bons resultados, certo? Vamos mostrar aqui agora alguns dos nossos trabalhos, feito tudo dessa forma. Olha só, pessoal. Aqui ainda não está finalizado 100%, falta a lixa, o acabamento final. Tá aí, tem várias peças aqui. Tudo feito dessa forma. Aqui tem uma pronta, que vai estar até suja, mas que é a cópia, né? Que essas aqui são cópia dela. Aqui ainda falta o acabamento na parte superior, que a gente não decidiu se vai deixar quadradinho ou se vai arredondar. Mas tá aí, pessoal. Olha a junção. Olha a qualidade que fica. E sem nenhuma máquina milionária. Certo, pessoal? Então, meu recado que eu deixo é que tudo depende da boa vontade, da paciência e da dedicação do marceneiro. Com ferramentas acessíveis, consegue-se produzir ótimas peças. É o recado que a gente deixa aqui do nosso canal. Qualquer dúvida, crítica, sugestão, por favor, deixe nos comentários do vídeo. Estaremos aqui. E teremos prazer em respondê-los. Forte abraço a todos. Obrigado.